Meus queridos e amados seguidores, tudo bem com vocês? Tudo bem, Lorena? Zero bala. Hoje a receita é muito bacana, gente. O que que é, Lorena? Conta pro pessoal. É um suco tropical, top das galáxias, que a gente sempre toma aqui em casa. Com certeza que é suco de limão, gente. Só que eu vou ensinar vocês, com apenas um limão, fazer mais de um litro de suco, Lorena, pra família inteira. Pra render. Pra render, pra ficar barato pra todo mundo, com né? Com casca e tudo. Com casca e tudo. Aproveitar tudo, fica delicioso, tá bom? Então pra você que quer conferir essa receita, não é inscrito aqui no canal, já se inscreve aqui embaixo do vídeo, ativa o sininho pra você receber notificação. Sempre que a gente postar um vídeo, esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar o nosso canal e vamos trabalhar! Bem, cadê a farinha? Aqui! Então vamos lá, gente, iniciar hoje uma receita de suco de limão. É o suco mais feito aqui em casa, né, amor? Pois é. Lembrando que todos os ingredientes eu vou deixar na descrição do vídeo. É só abrir o box de informação, está tudo especificado. Então vem pra cá, vem. Olha como é fácil fazer essa receita e economiza. Porque com apenas um limão vai sair mais de um litro de suco. Um litro e meio, aproximadamente, Lorena. Isso mesmo, amor. Tá bom? Tá bom. Então, gente, pra fazer essa receita eu vou usar um liquidificador, um litro de água gelada, tá? Um limão, esse aqui é o Tahiti cortado, ó. Em quatro, ok? Tenta pegar um limão maiorzinho pra render mais pra você também. E açúcar a gosto. Uma, duas, três, quatro colheres a gosto de vocês aí. Vamos fazer? Bora! Então, gente, ó, primeiro, vou colocar aqui limão. Ó, vou colocar aqui água. Tampa, por favor, tampa. Ó, achei a tampa. E agora a gente vai bater. Tá? Vamos bater isso aqui. Só água e limão por enquanto. Vem cá. Agora vamos coar esse suco. Vem cá, bem. Ó. Dá pra tirar o bagacinho. Uhum. Tá bom? Já ficou maravilhoso. Esse suco aqui é espetacular. A gente sempre faz, né, amor? A gente sempre faz, gente. Olha. Aqui em casa só dá esse suco e o suco de maracujá. E suco de maracujá. Bom, eu acho que vai aproximadamente umas 3 colheres de açúcar. Vem cá, amor. Mais uma. Calma, Felipe, peraí. Uma, duas. Ah, Diego, quero fazer esse suco um pouco mais saudável. Tem aquele outro açúcar lá, demerara? É, ou mascavo mesmo. Ou mascavo, pode fazer também. Oi, querido. Que é mais bolo, mãe? Para a gravação. Aí eu já pago. Ó, agora a gente mistura aqui. Eu coloquei três. Três colheres. Três colheres de sopa, né? É. Pode colocar mais ou menos. Fica a gosto de cada um. Aí eu vou vir aqui, ó. Vou pegar um gelinho pequenininho. Mãe, meu Deus! Sangue de Cristo. Nossa, como é que você fez esse gelo aí? Esse aqui eu enchi de água. O negócio do gelo aqui. Ah. Ah, vai render, né, querida? Pois é. Ó, por isso que eu falei que rende um litro e meio, porque vai gelo, vai açúcar, vai o suco do limão e vai mais um litro de água. Mistura bem pra ficar bem gelado. Agora é sério, gente, esse suco aqui em casa é coringão. Olha a delícia aqui, amor. E ele é muito rápido de fazer, né? Muito rápido. Amor, uma dica mega importante pra esse suco. Você sabe o que, é que eu vou falar já, né? Já sei. Pode falar. Esse suco ele tem que ser feito pra consumir na hora. Na hora. Quanto tempo mais passar e ele ficar parado, ele vai pegar aquele... Amargor. Amargor. Então fez, toma, tá? Você Isso. vai curtir a refrescância dele na hora. Pode ir? Pode. De certo ficou bom, né? Limpa o bigode. Muito bom? Não deve estar, né? Depois isso. dessa. Muito gostoso, né? Você viu que a gente bateu com casca tudo, bateu ali, ó, deu uma batida, tá pronto o suco. Nossa, que delícia. Gostou, bem? Gostei, amor. Na verdade, não tomei, mas gostei, né? Façam na casa de vocês, vocês não vão se arrepender. Com um limão, você faz suco pra família inteira. Eu falo isso porque a gente faz aqui em casa, é prova do cliente, tá bom? Sempre. Se você gostou da receita, não esquece de curtir, compartilhar, façam na casa de vocês, vocês não vão se arrepender, tá bom? Quero agradecer a vocês, muito obrigado pela companhia, pela paciência, um grande beijo. Beijo.
todo mundo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, querida. Posso tomar? Claro. Tchau. Tchau pra você.